Acho que você precisa. Há quem ri por último. Trata de cuidar bem do relógio do seu avô, ouviu? Ele tem marcado as horas no pulso de um Holt desde o fim da Grande Depressão. Então guarda com carinho. O que eu te pedi para fazer essa noite, filho? O que você fez não foi só por mim. Foi por todos nós. Eu sei que pego pesado com você às vezes. E talvez eu seja um inútil. Mas eu fiz muitos sacrifícios, Jay. Indo para a guerra, dando um jeito naquele estranho essa noite. Família é sacrifício. Mesmo para um bêbado fudido que nem eu. Tem lugares onde você pode ir, sabia? Tipo reuniões. Dá pra conseguir ajuda. Ah, ninguém ajuda cachorro velho como eu. Só dão um fim. Ele tava certo, não tava? As pessoas pra quem ele trabalhava vão vir atrás da gente. Sou eu quem eles querem. Mas eu não vou dar esse gostinho pra eles. Agora, vai dormir. Eu vou consertar aquele telhado que vocês estragaram. Sharon, você não tá certa sobre tudo, mas estava certa sobre mim. Usa o dinheiro do seguro para pagar a sua dívida. Me desculpa por tudo. Pai! Pai! Ah, Bear, se você tivesse falado comigo... Com tantos tubos e canos pelo corpo, acho que ele não vai falar nada. Por enquanto. Devia ter deixado. Deram uma semana pra gente pagar. Depois disso, vão vir atrás da casa, dos carros e da gente. É antigo. E valioso, eu acho. Essa velharia? Isso é falso, vai na minha. Ninguém pegaria isso nem de graça. A culpa é minha. Eu devia ter contado sobre a dívida. Não, nada disso, querido. A culpa não foi sua. Querem saber? A gente devia roubar um banco. Do jeito certo, pode funcionar. Não, peraí. Ninguém vai roubar um banco. É muito arriscado. Mas talvez tenha outro jeito. Ali, atrás do fogão! Alguém me dá cobertura! Rendam-se! Vocês estão cercados! Abra o fogo! Abra o fogo! O policial ferido! Continue atirando! Merda, não consigo atirar!
mãe, são muitos! Vamos pra caminhonete! Zoe! Jim! Papai! Fizz, ajuda aqui! Fica aí! Eu tô indo! Cabeça! É? Pra você matar a gente também? Abaixa! Consegue andar? Preciso de ajuda! Mãe, já era. Não tem jeito. Deus, faz essa pressão. O que tá fazendo? Improvisando. Ah, merda! Corre, corre, corre! Tudo bem? Tudo bem. Não pare! Não escapamos ainda. Papai, eu não consigo respirar. Isso não é bom. A gente tem que sair. Agora! Vai! Oh! Saiam daí! O hotel inteiro tá indo pelos ares! Vamos ter que pular. É muito alto. Eu vou me machucar. Vamos deixar o vovô ir na frente, tá? Te vejo lá embaixo, querida. Segura minhas mãos. Vamos lá. Eu vou descer você devagarzinho, tá bom? Você vai. Merda. Saiam de perto do hotel! Vamos correr. Temos que prender a respiração. Boa ideia. Eu vou ter que jogar você. Mas eu prometo que eu tô logo atrás. Você vai passar? Não sou tão grande. Pronto? Força! Tudo bem? Tudo. Vai, vai pra longe do fogo. 2084, temos vários agentes feridos. Saia da colina, precisamos de reforço urgente. Vamos descer agora. Câmbio. Thank you.
Que bagunça! Eu quero voltar pra casa, em Sacramento. Se a gente não tivesse vindo, nada disso teria acontecido. Talvez não. Mas a mamãe vai ficar bem. E o vovô já tá lá fora. Daqui a pouco, a gente vai estar junto. Você promete? Prometo. Vamos lá, filha. Zeus! Ei! Recebi a Sharon Holt. Ela tá com um livro. Você jogou um ônibus em cima da gente. E pra quê? Só pra recuperar o seu diário? Não, Vince. O que eu fiz foi mudar a situação. Como eu ia adivinhar que os Holt iam transformar o lugar numa churrasqueira? Eu recebi suas mensagens. Fucei por aí pelas costas deles e você faz isso? É complicado. Sheriff, aqui é Coburn. Ainda tá no fundo? Precisa de ajuda? Espera um pouco, Coburn. Olha, obrigado por tentar ajudar. Essa cidade não funciona sem mim. Até meus agentes mais leais sabem que não devem fazer perguntas. Aquele livro pode acabar com muita gente. Inclusive eu. Então, estamos quites, fechado? Zoe, foge! A gente só precisava de um esconderijo. Agora o meu irmão tá morto! Foi culpa minha! Acha que é o Bruce Willis, é? Fica escondido, enfrentando a bandidagem. Mas quer saber a real? Você só é um tiozinho gordo de merda que devia ter calado a porra da boca e ficado fora disso! Parei. Tá bom? Acabou. Ainda não. Atira nele, Jay! Atira! Tá esperando o quê? Ele ia me matar. Eu sou a sua família. Sua família! Se fizer isso, vai virar um assassino. É isso que você quer? Família é sacrifício. Jay, me dá a arma. Não! Me solta! Vamos arrebentar o portão e pegar a caminhonete. Ela tem 6 anos.
Não acha que ela já viu muita coisa hoje? Assim como eu e os meus meninos. Desculpa, Vince, precisamos dela. Por favor, eu não quero ir. Espera, querem um refém? Me leve. Ah, claro. Depois do que você aprontou. Mãe, temos que ir. Espera aí, espera. Olha, eu não sou advogado, mas no Arizona tem pena de morte, né? Porque se vocês levarem a Zoe e acontecer alguma coisa, nenhum juiz no mundo vai aceitar isso. Mas se for eu, e eu for por vontade própria, eu posso até ser cúmplice. Até que faz sentido. Tá bom, mas vamos logo. Vai, pode ir. Papai! Meu Deus, Zoe! Anda, você vem com a gente. Eu tenho que ir, filhota. Por favor, não vá. Por favor. Só toma conta da mamãe, tá? Tá bom. Olha, se eu não conseguir voltar, sempre defenda as pessoas que você ama. Tá bom? Vamos lá. Aqui. Caso precise enxergar no escuro. Eu te amo, Zoe. Você me ama até a lua. Os reforços. Lawrence Bradley, FBI. Meu Deus, que massacre. Acharam o xerife inconsciente. Os outros foram pegos na explosão. 4 agentes morreram. Talvez mais pela gravidade das queimaduras. E nenhum sinal dos meliantes. Vamos acionar um helicóptero. Isso aí, quietinho e devagar até a gente passar pelos trilhos. Ah, se o Per visse a gente agora. Não fala sobre ele. Isso tudo é culpa da burrice dele. Ele não era burro. Só estava tentando fazer a coisa certa. Ela vai ficar bem. Eu sei. Jay, fica de olho na estrada. Eu quero chegar ao limiar da escuridão, onde os pensamentos param e as memórias morrem. Ouviram isso? Droga! Acelera! Mãe, o que eu faço? Vamos conseguir. Continua dirigindo. Jay, o que você está fazendo? Desliguem o motor e não tentem sair do veículo.
Não tá funcionando. Nunca funciona. Eu tenho alguns segundos de paz. E então o instinto domina. Do que aconteceu depois. Eu não vou dormir muito hoje. Nunca durmo. Vou tentar de novo amanhã. Go tell that long-tongued liar. Go tell that midnight rider. Tell the gambler, the rambler, the backbiter. Tell him that God's gonna cut him down. Tell him that God's gonna cut him down. Stop, God Almighty, let me tell you the news. My head's been wet with the midnight dews. Now I've been down on bended knees, talking to the man from Galilee. My God spoke, he spoke so sweet. Thought I heard the shuffle of angels' feet. He put one hand upon my head. Great God Almighty, let me tell you what he said. Tell that long-tongued liar. Go tell that midnight rider. Tell the gambler, the rambler, the backbiter. Tell him the God's gonna cut him down. Tell him the God's gonna cut him down. You may run and hide, slip and slide, try to take the mote from your neighbor's eyes. But sure there is the rich and poor, you're gonna reap, my brother, what you sow. You may run on for a long time, run on for a long time, run on for a long time. Sooner or later, God'll cut you down.